Vocês já mexeram na suspensão e não melhorou o barulho? Esse aqui, ó, vamos ver se vocês escutam. Vem comigo. Eu tenho a dica que talvez solucione o seu problema. Vem. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. Para quem não me conhece, meu nome é Jefinho. Você está aqui no meu canal JF Modificações em Gerais. Se você caiu nesse vídeo, você sabe bem muito o que está procurando. Vamos falar sobre o Corolão XEI 2012, 13, 14 ou Corolla seu que tiver com probleminha na suspensão, pessoal. Aquele probleminha chato que você já mandou ver pivô, pieleta, barra de torção, mandou ver tudo e não acha o abençoado do barulho. Vamos mostrar para você bem rápido e simples para solucionar esse probleminha chato que está acontecendo com vocês. Olha que perfeição de carro, hein? Vamos estar abrindo o capô dele. Então, galera, vocês escutam o barulho por aqui, ó, meio que perto da barra de torção, essas coisas. É um barulhinho chato. Vê se é esse mesmo barulho que vocês estão procurando. Galera, vou ter que filmar daqui de dentro por causa que o barulho do pneu no piso não vai estar dando pra escutar. Quero ver se vocês conseguem escutar, ó. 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 Ó, ao contrário, ó. Escutaram? De novo, ó. Vamos ver se vocês vão conseguir escutar. Pessoal, esse barulho chato que anda acontecendo é aqui, ó. Esse barulho vocês podem ver que ele vem na parte da torre aqui. É o quê? É o rolamento do coxim. Rolamento do coxim funciona como? Vem o amortecedor com a mola, tudo um coxinho, amortecedor com a mola e vem um rolamento em cima. Aí ele é preso, tudo esse conjunto. Depois é colocado no carro, aí que vem o batente. Você pode ver que ele vai ter essa capa aqui, ó, ele vai uma porca. Pra quê? Pra que não passe o atrito para carroceria. Por isso que serve o batente. Mas quando você gira o conjunto assim, ó, olha para vocês verem como que o amortecedor gira. Ó. Entendeu? Geralmente acontece isso devido ao tempo, poeira. Aí o rolamento vai engripando. Ou o rolamento Axios. Ele é louco pra fazer isso. Dá aquela... O que o certo é fazer? Pegar, desmontar, ou engraxar, ou já trocar o rolamento de vez. Entendeu? É um barulho chato. Você escuta lá dentro, você fecha o vídeo. Não sei se vocês conseguiram escutar. Se não conseguiram, coloca o fone de ouvido, vocês vão escutar. Vai. Principalmente você virar parado meio rápido, você escuta. Não é barulho de pivô, nem de bolachão, nem nada. É esse barulho. Você escuta fazendo, parece um barulho da mola, sabe? Entendeu? É o barulho do rolamento. Então era isso, uma dúvida cruel que eu queria tirar de vocês aí. Isso não serve só pro Corolla não, viu? Serve para vários carros também que acontece isso. Tem carro que, às vezes é um carro da Fiat, ou um outro carro. Por exemplo, você passa na lombar, vai... Às vezes amortecedor novo, tudo. É o quê? Aquele porta-pó que bate lá em cima. Então, suspensão do carro tem... Esse aqui a gente até fez revisão e não parou o barulho. Vamos ver uma coisa difícil de acontecer. O rolamento tá com esse probleminha. Estaremos aí mandando para ele para manutenção hoje, para estar desmontando, engraxando. E qualquer coisa,
trocar já esse rolamento para acabar esse probleminha. É um XEI 2012, mas isso aí serve para todos eles e não só para ele também, para outros carros também. Vou estar deixando mais dicas sobre esse carro aqui, que esse carro é um famoso tanque de guerra, meu querido. Pensa numa máquina. 10 vezes melhor o 2012 do que o 15, 16, 17. Parte de conforto, entendeu? E o câmbio dele 4 marchas, maravilhoso, um espetáculo, filho. É um carro que você compra, tiver bom, você pode dormir. Se gostaram desse vídeo, deixa o seu like, se inscreve no canal para fortalecer e para que eu possa ver que vocês estão gostando e fazer mais conteúdos para o canal. Beleza? Quer ver mais dicas? Clica aqui nos meus vídeos aqui em cima. Dê uma olhada, tem vários tipos de vídeo de caminhonete, de montana, de saveiro, de Gol, muitos. E creio que pode ser algum que vocês estão procurando. Beleza, rapaziada? Só agradeço todo mundo. Um forte abraço, fique com Deus e até a próxima. Fui!